Vou querer suco também. É de quê? Maracujá? Maracujá. Olha que café da manhã especial. Domingo por aqui, né, Lorena? Manda um beijo. Manda um beijão. Ai, que Lorena linda. Quer, princesa, suco? Olha, tem pãozinho de queijo, bem gostosinho. Vou tomar suco. Ai, obrigada, ele me deu um copo tão lindo. Deixa não, vou fazer, não vou fazer desfeita. Você queria? Não, põe outro suco. Amiga, dá um pouco de queijo pra mim, por favor. Sim, meu bem. Esse daqui é o quê? O cappuccino? Isso é chique, hein? Ai, olha o bolo. Você quer suco? Quer suco põe também? Aqui, ó. Põe o suquinho aqui pra ela. Não, vou te ver. Pega o copinho dela, por favor. Aí. Vai pôr o seu copinho. Ó. Falar, né? Ai, que lindo! Que café da manhã especial! Delícia! Bora tomar café da manhã, gente? Tchau, princesa! Já tô suando. Um calor por aqui. Tá ótimo, gente! Cafezinho da manhã. Macio, hein? É de fubá, Gra? É de cenoura. Agora sim, hein? Não é de cenoura. Não é, meu bem? É de cenoura. Ai, que bolo lindo. Você quer bolo, Lorena? É um pedaço de bolo? O que você tá comendo aí, Lorena? Que é isso? Chocolate? Essa hora comendo chocolate. Você vai ficar frutas e levando pra nós. Não falta nada nesse café da manhã. Ah, eu precisava da maionese. Quem poderia pegar a maionese pra mim? Quem tá de pé? Quem está de pé? Eu! Ah, o presente é a mussarela e a mortadela. Vivo aí, também quero um lanche desse, hein? Ah, esse presente você põe lá pra não estragar. Eu gosto de pão assim, crocante. Gente, peraí que eu vou fazer um negócio com a Lolo. Lolo, levanta aí um pouquinho, fia. Ótimo. Agora senta, Lolo. Vem cá, deixa eu chegar a sentar você agora. Nossa, como você ficou grandona! Não vai quebrar no meio? Quebra, ah, tá, quero um desse já também, ó. Eu sei que eu faço isso, mas ela tá muito baixa. Lolo, você quer presunto? Nossa, que lanchão! Eu acho que ela não vai comer. Ai, obrigado, Enzo. Vamos dar uma agora vamos trocar. Vai. Nossa, que lanchão. Isso aqui é tão forte quanto um cuscuz, né? A minha sogra fez um cuscuz de... Bom dia! Minha sogra fez um cuscuz. Um cuscuz com calabresa. Ficou uma delícia, Gra. Ficou muito bom. Beleza, mano. Agora tranquilo, sim. Tranquilo, gosto. Agora tá completíssimo. Parece que também cresceu. Ó, oh, falta mais nada. Só comer. Para, tio. Quer tio Saulo Rex? Amor, então. Quem gosta? Você quer bolo de cenoura? Já deixa a Peppa. Você não trouxe? Joga no lixo, ela não vai pegar com a mão mesmo. Faz um pelo. Ó, você quer descer daqui ou você quer comer bolo de cenoura? O que você quer, Loreninha? Vem aqui com um pedaço, com um bolinho. Com cenoura. Você viu o Ragnarok? Você viu o Malaquilo, velho? Putz, mano, porque eu tô apertado, quer ter aqui, eu querer. Nossa! A minha filha, tipo, agora eu não pego, mas quando eu pegar, eu chamo vocês. Vou pegar ele, vou chamar vocês. Nós lá. Oi, gente! Oi, Falciane! Bom dia, pessoal! Bom dia, mais jovem! Oi, tudo bem? Vem, você já viu? Ai, ai. Eu vou fazer um dia também, mulher. Ô, cara, tá maluco, não. Tem que trabalhar, né, não?
Não dormi ainda, mano. Tô com uma madrugada inteira correndo. Agora, ó, parece que dá uma cara de bola que tá dando essa mesa comendo. A Lorena? E não quer levantar. Vamos tomar um café? A Lorena come bem, né, Lô? Se quiser, vem aí, traz um banquinho pra cá, cabe aqui. Oi. E aí, como que vocês estão? Tamo bem. E o cachorro? Nossa, tá lá. Terrível. Nossa, faz tempo que a gente não se vê, hein? Nossa, é verdade. Mas mudou os bancos? Ah, é, não dá, né? Gente, nós veio visitar o seu João. E ele tem uma horta linda, vai mostrar pra gente. Vai, tá pior, né? A horta? Aí, ó. Tá filmando, ainda bem que eu tô pra trás. Ah, olha. Gostosa. Já tem até frutinha, ó. Tem, essa qual é a goiabinha, né? Araçazinha. Ah, é araçá, por isso que eu não tô conhecendo. Parecendo a goiabada, só que a folha é diferente, né? Goiabada? Não, é. Goiabada não, goiaba, falei errado. Goiabinha. Aqui a é goiabinha. Olha aqui, ó, o tamanho que já tá. Eu tenho um também Ruda. Desse lá, tá tão lindo, né? Ruda. Ruda. Olha aqui, pode caiu ir. As folhas, mas é um... Como é que chama? Daí uma parreira de uva. Ah, essa daqui, ó. Essa é gostosa, viu? É um tempero muito bom. Ah, como é que você chama ele? É, esse daí, sabe que minha mãe chama dele? Malvão, eu chamo ele de hortelã grosso. É hortelã graúdo, né? É verdade. Ele é bom para fazer, sabe o quê? É xarope também, ele é muito bom. É muito bom. Pra tosse, pra gripe, resfriado, ele é ótimo. Muito um bom. Cheiro gostoso, né? Nossa, põe na carne também, ele é gostoso. Leva essas duas rodinhas. Ai, e eu até tenho, vou fazer xarope. É, isso é muito bom. Você esse viu? Daqui é figo, né, ó? É figo, é. Ó, olha aqui. É, gente, que riqueza, essa é terra é maravilhosa, olha. É verdade. Que bênção. É a hora pro nobre, como é que tá bonito, né? Ah, é. Hora pro nobre também. Eu sempre vou colhendo as pontinhas dele, é isso, muito bom. Só tem que ter cuidado é com os espinhos, né? É verdade, tem um espinho. Mas é, essa planta aqui, ela tem mais vitamina do que a própria carne, né? É verdade. Bom pra anemia, né? É, muito bom pra anemia também. Aqui é um pé de mamão, né? É um pé de mamão, é. Ele mamão, deu um... você tem o aranto também, tem ó. Tem aranto, esse é outra planta. O... isso, é. Esse aranto aqui, cada mudinha dessa daqui vai nascendo, né? Só de cair, é, vai rendendo. É verdade. E ele é bom até pra quem tá com câncer, essas coisas. É verdade. Né? Olha o tanto de figo. É, tem bastante. Mas você viu, ele tá dando uma praga, né? Ah, é uma é. Praga. Com as folhas secas, né? É, vai rolando. Será que não é precisando de alguma vitamina? Eu tô achando, viu? Deve ser alguma. Deve ser. É, como é que eles falam lá? É, regular o pH da terra, né? Ah, é. Verdade, pode ser. E essas plantinhas, essas rosinhas ali, aquela que chama Maria Sem Vergonha? É, Maria Sem Vergonha. Eu conheço ela, né? É, eu conheço ela por esse nome, de Maria Sem Vergonha. Tão bonitinha, ó. É verdade, assim, é a rosinha que será gosta. Será que eu vi uns abacaxizinhos aqui também? Ali tem ela. Ah, ali, ó. A dona Nadir plantou também, aí, tá uma beleza. Também, né? Olha aqui, que gostinha. Lindo, lindo. Deus abençoe. Tem muita coisa boa por aqui. Esse aqui é o boldo, né? Aquele conhecido por sete dor. É, isso aí. Sete dor, boldo. Ele é bom quando a gente come alguma coisa. É, faz mal pro estômago, né? Aí ele é ótimo. Ele parece que tira assim com a mão, né? É, a menininha é ótimo. Esse daqui também, ó, de fazer chá. Esse é a... Melissa, né? Ah, ele tem o nome de Melissa também? Ah, eu falo outro nome dele. Você fala outro nome? É. Como é que... É outro Cidade nome. Capim-cideira, parece. Uns fala capim-santo, ele é diretor de escola. É, o capim-santo é o capim mesmo, aquele é parece capim. Um capim. Esse dá um chá muito gostoso. Né? É cidreira. É, também conheço por cidreira. Então, sabe, tem gente que me fala assim. E a cheiro gostoso. É, a Melissa. E a Melissa... Então, eu não sabia que tinha o nome de Melissa. E essa aí, você conhece, menina? Essa aqui? É. Vamos ver. Isso é muito bom, hein? Esse aqui não conheço, não. E já tá dando até umas frutinhas, ó. É, jurubeba. Ah, é esse que é o jurubeba. É, jurubeba caseiro. A minha mãe mostra muito pra mim. É, jurubeba caseiro. Tem espinho? Não, tô mostrando, tem espinho, mano. Pode arrancar, você come ela na comida, muito boa. Só que tem que fermentar. Mas tem que curtir que é, né? Mas ela é madurinha, né? Fígado, né? É muito bom.
Olha a plantação de mandioca, como tá linda. É, tá bonita. Eita, Cavernoso, assustou. Olha, bastante, hein? Bastante mandioca. Ele arrancou, gente. Olha, tem uns dias porque tá aqui, ó. Tem uma parreira de chuchu. Ah, lindeza. Olha a parreira de chuchu. Vou mostrar. Fica aí pra mim mostrar aqui. Vou ver se tem. Ah, já tá dando chuchuzinho. Pois eu vou vir aqui pedir pro seu João chuchu, quando tiver chuchu, pra me fazer doce de chuchu. Lindo, lindo. Esse aqui é o quê? Cheirinho gostoso de chá. E esse aqui é o quê, seu João? Seu João tá vindo. Olha aqui, um monte de semente. Sim, nós plantamos lá. Rosinha, mas tá bonita, né? Era tomate. Era maior, era assim. Hã? Mamão. Nossa, cresceu, era assim, né? Era mais ou menos. Não, era mais pequena. Era menorzinha. Era menor. Esse aqui é o quê? Limão? Uma pra ela. Mas eu acho que ela era maior. Que a pitaia. A pitaia. Tanchagem, quem conhece aí a tanchagem? Santo remédio, hein? E a gente tinha um lugar. Esse aqui também é muito bom, ó. Matruz. Eu tenho uma. Matruz pra bater com leite. Ele é bom, gente. Ele é bom pra. Ai, como é que chama? Pra verme. Tomar com leite. Ele era pequenininho, bem peludo, igual você. Ai, quanta coisa boa. Mais abacaxi. Olha como tá grande ali, ó. Aquele pé ali, gente. Eu tô com a planta aqui na mão. Aquele pé ali é o matruz também, tá bem grandão. Ó, menino, isso aqui é um remedião também, ó. Ah, folha do mamão? Esse daqui. Esse aqui é. Ah, esse daí eu tenho. Ó, esse daqui, gente, é a. Você pode passar um. Jabuticaba. Passa aquele leite dele lá. Parece, eu vi. Parece o mamão, mas não é não, é o metiolate. Eu tenho desse aí lá em casa. Esse aí é ótimo, viu? Tem até mudinha tinha aqui. Acho que a Rosinha arrancou. Tinha umas mudinhas aqui. Ela arranca. Eu tenho, porque a hora que. Olha aquela... o alecrim. Ah, tem o alecrim. Eu não tinha visto. O alecrim eu vi. Eu vi o alecrim lá. É. O quê? Ah, ei. Bonitinha, é uma joaninha que ela tá vendo aqui, ó. Beto, você não tá mostrando aí. Eu não tô achando. Segura aqui, ó. Segura aqui o papel. Que papel? Se você não tivesse, eu ia o papel, falei errado. Aqui, joaninha linda. Tá bem grande assim. Ele dá uns carocinhos, né? Então, os carocinhos dele é onde vira a semente. Se você tiver um machucado, cortou, feriu, aí você tira uma folha, dele mesmo já sai um líquido, você já pinga direto do machucado. Ele é muito bom. Hoje na mão. Ah, já, isso, pingar isso aí já cicatriza. Olha como é que tá de babosa. Ô, seu João, esse daqui é a taioba, é? É taioba. Ai, olha aí. A Rosinha arranca, ela não deixa crescer. Ô, Rosinha, aí eu quero, Rosinha, pra mim fazer refogado. É, então. Fazer salada. Aí já arranquei batata pra não dar. Meu Deus, eu vou querer uma muda dela. Olha aí, ó, como tá, ó. Eu arranco pra você. Isso. Ela aumenta, viu? Você planta um Ela rende, só. Né? Ela rende, é. Aquele dali é qual, seu João? Aquele ali que tem já até sementinha. Parece folha de chá, mas... Ah, esse aqui, ó. Ah. É esse aqui, ó. Você conhece, é um remedião, chama cordão de fraude. Cordão de fraude? É, isso aí. Esse aí. Mas esse é cordão de São Francisco. Ah, eu já ouvi falar. É, ele é um remedião, você faz o remédio e toma também. Tem, é remédio. Faz chá, tipo chá? Faz chá, é, faz o chá. Ah, bem eu senti mesmo o cheiro de chá. Põe no álcool pra sair machucado. Ah, ótimo, é bom saber. Nossa, as plantas aqui estão maravilhosas. E é logo vai estar enchendo essa parreira aqui. Eu parei, filha, de plantar. Tinha mais, né? Tinha, né? Doente, né? Tinha bastante. Tem que cuidar bem da saúde. Eu vi muito quiabo. Eu vi. Tinha muito quiabo. Ah, quiabo, é verdade. Aqui é bom porque tem sol, né? É verdade. Bate bastante sol. Maravilhoso. Mas essa daí, essa aí é qual? É a acerola.
Acerola, essa daí? Tá tão bonita as folhas dela, né? Dá muito acerola. Eu podei ela tudo, deixei ela bonitinha, sim. Coloquei esquerdo, tudo, mas não foi. Não, essa daí é só da folha. Ah, não, acerola dá o fruto. Carrega, fica vermelhinho. E é o mesmo pé. É então. Aí, vou ganhar uns pezinhos de taioba. Essa aí é bom pra... Essa aqui não pega. Essa aqui será pega. Que... Ah, por causa da muda, né? É, não, eu acho da, que... Da raiz, você fala? É, a raiz, é. Ah, tá. Agora essa aqui que parece que nós vamos arrancar. Você quer que eu tente tirar? Não. Falar uma coisa, não posso chegar perto dela, não. Essa aí tá boa porque a terra tá... Ah, essa saiu, ó. Saiu, essa aí inteira. Essa aqui saiu inteira. Vamos ver essa outra aqui se dá. Nossa, que bênção. Isso sacolinha. Aqui é bom, viu? É bom. Essa aqui não vai dar, não. Não, essa daí acho que não. Tijolo, é, não consegue tirar, né? Uma quebrou, mas duas não. Não, mas ela rende. Não, essa daqui ela vai, ela aumenta a vazia. Aumenta. Se ela plantar lá, ela aumenta. Sim. Aí vai rendendo. Ela vai aumentando. Aqui eu plantei um pezinho só, aumentou. Cordão de São Francisco ou cordão de... Você puxa na internet. Ah. Você... Ó, isso aqui também é um remedião, viu? Esse também. Esse é... Como é que esse... ele chama? Mentrácio. Mentrácio, já viu falar? Não. Cheira a folha dele. Esse aqui não, já. É pra dor também. Se tiver com dor na coluna, faz o chá e toma. Ah, eu direto ando com dor na coluna, viu? É a maior dor na coluna sua que vai curar aquela fruta que você tá levando. Sim. Aquela lá é que vai curar. É, então, aí eu vou levar essa sementinha aí, porque essa daí já... Nunca perde, viu? Sempre você vai plantando. Isso aqui você joga assim que nasce tudo. É só semear, né? É, então, não precisa nem plantar. Eu vou te dar desse também, viu? Tá. Essa aqui já pega também, ela já... Tá madurando, quer ver? Tem essa aqui, ó. Que já granou já. Tem dois nomes dela, né? Dois nomes. Esse é o mentrácio, viu? Sim. Pra dor também. É. Se tiver com uma dor no corpo, em qualquer lugar, você maceta umas folhinhas, põe num copo e toma com água, já era. Olha aí, que santo remédio. Bom, minha filha. Eu gosto de remédio natural. É gostoso, eu também. É melhor, né? Aquilo lá, ó, pra curar. Lombriga, verme em criança. Ah, sim. É o matruz, né? É, matruz. É, o matruz com leite. É, nossa. Diz que é muito bom mesmo pra verme. Leite, né? Ah, e pra adulto toma com água? Com água. Ah, eu sempre tomei foi com leite. Eu achava que era só... Fica mais forte, né? Com água. Ah, sim. Fortalece mais. Ah, é bom saber, seu João. É bom pra anemia também, viu? É, né? É a jurubeba, né? É a jurubeba. Mas aí, no caso, ela tem que ser madura, né? Não, papo... é verde. Não? Verde mesmo, né? Se deixar ela ficar muito madura, ela fica muito dura. Aí você ferventa ela, ela não amolece. Ah, é bom a gente tá sabendo, é vivendo e aprendendo. É, deu muito aqui, viu? Nossa, te dizer. Nossa, é muito lindo. Lindo, lindo, peludinho. Mas eu moro aqui pertinho, eu não gosto de muito, não. Seu João, deixa eu perguntar direitinho, você me ensina esse aqui, ó. Ah, é. Porque lá. Senão eu esqueço. Certo. Esse daqui tem o nome de... Maçã de elefante. Maçã de elefante. Aí é só esse daqui, ó. É, tá calor. Tá calor. Aí você corta ele, vai tirando a casca, vai cortando e colocando no álcool. Ah, sim, no álcool. Só a semente dele. Ó, cadê aquele que você fez? Vou te mostrar. Já. Isso. Vira o seu João já... Escuro, viu? Ah, tem a dica certa. E aí deixa no lugar escuro por 7 dias. Nossa, você tá filmando essa coisa linda aqui? Aí, ó. Olha que bonito que fica. Aqui, ó. Ai, ó. É um santo remédio, seu João tá me ensinando que ele é pra tirar dor, né? Deixa no álcool curtir por pelo menos 7 dias. Num lugar escuro. Num lugar escuro. Aí depois você começa a usar, se tiver uma dor na junta, pega o algodãozinho e vai passando. Isso, ótimo, um santo remédio. Aí esse daqui é só tá descascando ele. E os... Isso, nós só tira só a casca, né? O restante nós usamos. Tudo. Aproveita tudo, tá certo. É bom a gente tá sabendo. Aí eu vou estar levando esse daqui, ó. Vou levar dois desses. Você conhece ele por maçã de elefante e saco de Adão, viu? Tem dois nomes. Ah, sim. Eu vou estar vendo direitinho, seu João. Olha aí, santo remédio pra dor. Quem já usou desse daqui, deixa aí nos comentários, viu? Se é assim mesmo que vocês estão usando também. Esse método é ótimo para tirar dor. Aí a pouco ele chega pra ele. Lindo. Oi, Logan. Ele é muito chique.
Muito lindo. É pena que é arisco. Ele é, né, Loga? Ele é um negócio que leva nós muito. Não pode confiar muito, não, de fazer carinho. Nossa. No Logan. É, pega, né, amor? Olha que olho mais lindo. Mas ele é muito lindo. Carinhoso, que bom ver o senhor, viu? Vai descobrir. Muito coisa, bom que ver vocês, gente. Saúde. Amém. Muito obrigado, viu? Nós vamos ficando por aqui. Que o senhor te abençoe, te guarde, te livre de todo mal. Um beijo carinhoso. Que Deus abençoe a todos. Amém. Até o próximo vídeo.